Ah, para mim que preciso, eu quero me profissionalizar, quero ter uma. Alcançar o que eu sempre quis, né? Ser veterinária, no caso, é uma oportunidade que eu não tinha, né? As condições financeiras, tudo. E atualmente está sendo para mim uma maravilha. Muito bom mesmo. Olha, depois desses anos todos, com 42 anos de idade, foi a primeira vez que eu consegui uma grande oportunidade, séria, objetiva, não só de minha parte, como dos próprios instrutores. Eu estou tendo um apoio muito grande, eu estou sentindo firmeza, né?